Item 12, processo 48.500, 13.94.2012, 51. Recurso administrativo interposto pela Amazonas Distribuidora de Energia S.A. em face do AI 136/2012 da SFE, que trata da fiscalização sobre faturamento realizado sem leitura. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Pelo TN de 21/5/2012, a SFE encaminhou a Amazonas Energia o relatório de fiscalização, descrevendo 7 constatações, 5 não conformidades e 1 determinação. A empresa se manifestou em 1/8/2011, a SFE emitiu em 28/9/2012 o AI com multa de mais de R$ 384.600,00, que correspondia a 0,0243% do faturamento da empresa. Em 18/10/2012, a empresa apresentou recurso requerendo o acolhimento integral do recurso com a declaração de nulidade do AI ou então conversão da multa em advertência. Em 18/12, a SFE emitiu análise do pedido de reconsideração, que manteve na íntegra a multa. Em 28/12, o processo foi a mim distribuído. Em 8/1, solicitei à Procuradoria manifestação, que fez pelo parecer 111/4/3. Em 12/3, por meio de minha assessoria, foi solicitada à SGE que a Amazonas Energia fosse notificada para que apresentasse alegações complementares em período de 10 dias, por se vislumbrar a possibilidade de agravamento da multa. Em 1/4, a distribuidora protocolou na ANEEL suas alegações complementares. É o relatório. Procuradoria. Aqui a questão foi examinada pela Procuradoria por meio do parecer 111/2013. As questões aqui decorrentes de uma fiscalização que tinha como objetivo verificar os procedimentos de faturamento que estavam feitos com base em estimativas de consumo. E a constatação feita é que esse faturamento com base nas médias estava em desconformidade com as regras da Resolução 414. Né? A conclusão do parecer é que, de fato, havia um bis in idem em relação às não conformidades N1 e N2, porque a N1 dizia que a conduta infracional era de não realizar as leituras na forma como estabelecido na 414, e N2 é faturar sem as leituras da forma como estabelecida na 414. A Procuradoria entende que a penalização pelo mesmo fato, então, na nossa opinião, deveria ser cancelada a N1 e mantida só a não conformidade N2. Em relação à não conformidade N3, dizer respeito a faturamento incorreto por ato atribuível à distribuidora, o que se verificava era que quando o faturamento pela média era inferior ao faturamento real, a concessionária cobrava esse valor faltante na fatura seguinte, sendo que a 414 estabelece que nesses casos essa recuperação deve ser de forma parcelada. Aqui houve uma determinação de devolução, mas a Procuradoria entende que essa conduta também é uma conduta infracional que tem imputação no artigo 5º, inciso 3º da 63, que é realizar leitura e faturamento em desconformidade com as disposições legais e regulamentares. Como isso implica em um agravamento da penalidade e a reformação em pejus, a Procuradoria opinou para que fosse disponibilizado prazo para que a autora se manifestasse. Também a Procuradoria opinou pelo reenquadramento de ofício da N5 para também a infração do artigo 5º, inciso 3º. Então, portanto, a Procuradoria entendeu que deve ser mantida a infração com essas alterações, cancelamento da N1, E aumento da multa aplicada em relação à N3. Ok. O recurso é tempestivo, portanto, deve ser conhecido. Aí tem um quadro com as não conformidades, todas relacionadas à leitura e faturamento, ou falta de leitura e faturamento pela média por estimativa. O procurador já explicou com precisão o caso da N1 e N2. No fundo, se a empresa emitiu o faturamento por estimativa,
fez isso porque não tinha leitura. Logo, a infração é uma só, deve ser agrupada, concordei com a Procuradoria e fiz isso. No caso da N3, foi constatada lá a infração, só que a SFA entendia que a devolução deveria ser feita em dobro, porém, dizia, não tem como enquadrar essa infração na resolução 63 de 2004. Procuradoria, não. Tem lá um dispositivo, e eu concordo, para enquadrar a infração. E esse foi o caso que fez com que o processo, a empresa fosse intimada a se manifestar novamente, dado que a penalidade anterior tinha sido zero e agora haveria uma penalidade. Nesse caso, o que eu fiz, depois da manifestação da empresa, e dado que a infração era do mesmo grupo daquela N1, que foi agrupada com a N3, portanto deixaria de existir a N1, foi adotada a mesma dosimetria, que é 0,0117, pelo fato de estar no item 13, pelo fato de as considerações que compõem o cálculo da dosimetria serem semelhantes. Quanto à não conformidade da N4, a Amazonas Energia informou as providências para a regularização da situação, a SFE, e a Procuradoria entende que as falhas foram caracterizadas e a multa deve ser mantida. Para a N5, a empresa não nega a regularidade, mas solicita o cancelamento da não conformidade ou abrandamento da dosimetria. A SFE, a Procuradoria entende que as falhas foram caracterizadas e a multa mantida. Aí tem um novo quadro, o valor da multa permanece exatamente o mesmo, porque eu utilizei a dosimetria da N1 para aplicar na N3. Diante do exposto, que consta do processo aí listado, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso da Amazonas Distribuidora de Energia S.A., mantendo a íntegra a multa do AI 136 de R$ 384.653,16, deverá ser atualizado no sistema da legislação vigente. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator, para que a diretoria decidiu por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo da Amazonas Distribuidor de Energia Elétrica, mantendo na íntegra o auto de infração e número 136/2012 da SFE, no valor de R$ 384 mil. Próximo item.